E olha só quem veio aqui agora, hein? Olha lá, ó. Tiagão chegou. É o presidente, olha lá, ó. Olha o outro, olha lá, olha lá. Agora pegou. Eu vou confessar que tá muito gostoso sentar aqui, cara. Nossa, já valeu a pena. A lombar já fez assim, olha, aquela... Obrigado, cara, né? Que show. Velho, a gente tá com o Thiago aqui. Oficialmente é o Thiago do Arroz com Feijão. É, não é? É, o sobrenome é esse. É isso aí, Thiago do Arroz com Feijão. Olha o presida aí. Agora sim, hein? E aí, Cacau? Sem meleca. Não, tá sem meleca, tá sem meleca. Fica em paz. E aí? É, ó, tem uma batatinha aí, ó. O Luiz ali, né? Cacau, quem que é o Luiz? Você pegou o colete de quem? Luiz, tá? Aí, pronto. Quem que é Luiz, cara? Ô, manda fazer o do Cacau, porra. Cadê? Galera, pra quem não sabe aí, essa dupla é a idealizadora da bagaça. Deixa ligado, pelo amor de Deus. Não, desliga, pelo amor de Deus. Desliga, pelo amor de Deus. Problemas. É, isso aí. Tem que ir a BBO, isso aí. Aí, ó, tá vendo? Cara, os dois responsáveis por essa zoeira aqui. Cara, que coisa sensacional, velho. Fodástico, hein? Cara, eu cheguei hoje de manhã, de verdade. Fiquei emocionado, de verdade, velho. Porque eu vim aqui com você, com o Jean e com o Dani pra ver. Antes, sem nada, né? Ah, cara, que a casa, que é isso aqui, vai ser esse tanto de coisa que na tua cabeça já tava desenhado. Cara, eu fui entrando e falei, meu Deus, cara, que absurdo, cara. Parabéns, a mudança, mano, né? É o parabéns. Legal, é. Que eu falo pro Thiagão, a gente, cara, faz o negócio por prazer, né, cara? Então, idealizar, tirar a cabeça e colocar em prática, eu acho que o prazer tá aí. E tá aí, cara, o negócio tá... Décima edição, né, velho? A décima edição de um puto evento desse. Cara, o peso dos patrocinadores, dos participantes, baita ambiente gostoso, cara. Você vê muita família, criança. Eu subi ali agora há pouco, Espaço Kids lotado, molecada brincando lá, mais aprendendo. Mais de 1000 pessoas, né? Mais de 1000 pessoas. Que legal, cara. E da onde tá que doido. Veio essa ideia? Vocês estavam à toa, falaram assim, não tem nada pra fazer, vamos arrumar uma confusão. Tô trabalhando pouco, né? Não tem problema, tá tudo em paz, vamos arrumar uma bucha. A história veio, assim, o Zé Brasil existe há anos, o Cacau fazia, já com essa pegada artística e tal, mas aí ficou lá uns 10, 15 anos. 10 né? anos parado. Foi quando eu abria do Zé, né? Foi dedicar o restaurante. E aí, de repente, a gente tava numa partida de beach tennis, cara, num torneio. Cacau, cara, vamos fazer um festival gastronômico, que eu fui num festival do balão lá na Serra da Canastra e acho que dá pra gente fazer um esquema melhor ainda aqui e tal. Cara, aí resolvemos fazer um festival gastronômico. E aí na hora de definir o nome e tal, cara, por que a gente não resgata o Zé Brasil, cara? Zé Brasil tem uma memória aí muito da nossa geração, ele, cara. Tem uma memória afetiva muito forte, né? O engraçado foi no meio do jogo, cara. Eu fui num festival, não fiquei satisfeito, falei, mano, vamos ensinar pros caras como é que faz. Olha lá, em busca do rádio perdido, olha lá. Cara, perdi o rádio. Pô. Perdi o rádio, acharam. Pronto. Pelo menos a cabeça tá aí, tá bom, cara. Bom, e aí no meio do jogo veio o insight. E Thiago, vamos fazer um festival gastronômico, né? Eu acho que a ideia da música e da arte sempre teve viva. Falei, vamos trazer o viés gastronômico e vamos trazer a família, cara. Porque agora a gente é pai. Então não, vamos trazer Kids, isso, cara. Lotado. Eu acho que o lance da família... Sensacional, velho. É uma demanda, tipo assim, quero ir numa festa, vou levar meu filho. Isso é um diferencial bacana. Total. E uma festa que tem essa pegada artística, né? De ter uma coisa diferente, um ambiente diferente. Não, o que eu acho muito bacana também, a gente sempre fala de colaboração no Pausa. Desde dezembro de 2021, quando a gente começou o projeto, a gente fala sobre isso. Concorrentes não são inimigos. E vocês poderiam se ver como concorrentes. Sim. Ou o cara come em um ou come no outro. Cara, eu fiquei puto agora, que eu cheguei lá agora, tá a fila da duzeta gigantesca, velho. Aí eu falei, coloca hambúrguer no nosso cardápio aí, pô. A fila tá grande porque faltou gás. A partir de amanhã tem hambúrguer no arroz com feijão. Gigante a fila, velho. Amanhã vai ter arroz com feijão no Lando Padeão. Tem hambúrguer no arroz com feijão, hein? Achei genial, cara, porque assim, eu acho que é. Eu sou cliente dos dois, você me vê sempre almoçando lá. Te vejo sempre lá. Vou sempre na do Zé. Não te vejo sempre lá, mas estou sempre lá também. E acho muito legal porque não é só trazer a parte gastronômica. Isso já sabia que ia ser sensacional. Mas, cara, que palco é aquele, velho? Massa, né? Que palco é aquele, velho? E aí você traz outras coisas. O Samuel vai pintar ali o Fusca. Não foi ainda, né? Não, ele vai pintar 10h30. 10h30. Daqui a pouquinho. Agora são 10 horas. Pô, eles trouxeram, cara, o Samuel Freiria, né? Quem não conhece, pô, já vai procurar o cara. E pegou um Fusca. Tá ali o Fusca, um Fuscão azul. Vai fazer um live painting.
cara vai catar uma caneta posca. Pra quem não entendeu o que é isso que o Cacau falou, ele vai catar uma caneta posca e vai grafitar o Fusca inteiro. É isso. Tá. Pra quem esse não sabe, caneta posca é aquela caneta que tem tinta dentro. Né? Isso, tipo um pincel. Que a galera da escola pede. Quem tem filho sabe com certeza. Pagou uma bica nessa caneta no começo do ano. Cara, esse ano, hoje, nós cedo, a gente falou, cara, o que nós arrumamos, cara? Porque nós inventamos, nós passamos da conta. A gente inventou coisa demais pro dia de hoje, pra tão Mas pouco vendo tempo. Rodar, parece que foi demais, cara. Porque eu andei antes da gente começar a live. Cara, tá muito bom. Tá funcionando, velho. Nós inventamos coisa pra caralho. É muita informação, cara. É muita demanda, é muito detalhe pra ajustar, sabe? Isso, sem dúvida. Isso cansa um pouco. É. Mas com certeza no final, cara, tudo faz sentido e a gente fala, mano, ano que vem. Quantas pessoas envolvidas na organização? Agora você falou um negócio muito bacana. Pra quem tá aqui rodando, tá tudo engrenado e funcionando muito bem. Desde o estacionamento. Né? Então tem o cara com a lanterninha lá sinalizando, que senão eu ia passar batido. E olha que eu já vi aqui algumas vezes. Daí o lugar que eu vi só a lanterninha, eu falei, ótimo, é aqui. Desde lá da entrada, cara, até aqui, tudo. Tá impecável, tá rodando. Não pegamos nem nada de fila, não vi ninguém falar de fila. Pode crer. Pô, a parte dos ingressos, muito bem feito, ou seja, tá tudo muito bem feito. E pra conseguir fazer isso com essa quantidade de moda que vocês inventaram, quantas pessoas estão envolvidas, cara? Cara, sem brincadeira. Quase 300 pessoas. Não tenho dúvida. Nós estamos falando assim, cara, de artistas, 80 artistas, músico, banda, 300 maracatu. Pessoas. E pessoas trabalhando, 200 e poucas pessoas. Não, de manhã, quando eu vim para cá, para começar a trazer estrutura para cá, a gente se encontrou, uma galera trabalhando. É, nós fizemos a Vila Artística, que é o quintal de feira, que só é ali são quase 20 expositores. Que a ideia foi fazer tipo uma pracinha, você passeando ali em Arraial da Ajuda, artesanato. Aí tem o lance de pintura do artista Samuel. Teve show de circo. Fora toda a parte musical, que são dois palcos. Parte de criança, artista circense fazendo intervenção a todo momento. A gente pegou o cara no colo, tá? O da perna de mas pau. Mas essa era a coisa que você não tinha que falar pros caras que organizaram. Ano que vem o Pausa não tá aqui por quê? Ele derrubou o perna de pau, porra, de sacanagem. Você derrubou o idiota, cara, ele tá de pé. É verdade, ele pulou no nosso colo. Ele pulou no nosso colo, pô. E mas, é cara, legal. Sensacional, velho. Eu queria agradecer, cara, vocês estarem participando aqui. Eu imagino, velho. Agrega muito pro evento. Vocês também Obrigado, fazem arte. Véio. E é tirar da cabeça e pôr no papel. Eu tenho certeza que vai sair um material muito bacana desse evento. Cara, a participação de vocês e o ano que vem nós estamos juntos de novo. Vamos pra frente, cara. Obrigado, que... obrigado por ter acreditado na gente. É um podcast que não é o legalzão, o engraçadão, tudo mais. A gente fala um pouco mais sério com a galera. Mas tem trazido um público muito legal para nós. Tá trazendo conteúdo que relevante, que são os cara. Empreendedores, que são as pessoas que a gente... Nós quatro na mesa somos empreendedores. A gente sabe o quão difícil é o caminho ali de trilhar e cara, investir realmente, né, cara? Uhum. Eu imagino... Eu falei para ele o dia que eu vim aqui. Falei, cara, é insanidade, né? Porque o evento talvez seja o ramo mais difícil de empreender. Gastronomia já é um dos mais difíceis, sem dúvida alguma. E evento também, porque você tem tudo isso... E não sabe como vai ser no dia. E se chover no dia? Não, você falou a verdade, cara. Chega a ser insanidade, cara. Tem que, se não tiver na veia ali, curtir mesmo, cara. O cara não faz o rolê. Ah, não. Cara, você tem que estar. Se não tiver muita vontade, cara, você estressa. Você fala, nunca mais eu faço. O que abrilhanta mais ainda, cara. Tudo que vocês fazem, velho. Parabéns. Bom. De verdade, cara. E contem com a gente pra gente. Puta prazer estar aqui também. Vai ter desafio. Oi, equipe. Aí, energia vai. Galera, começa a gente subindo na tela agora, hein, Pablo. Começa a chorar aqui, cara. Ai, que gracinha. Ah, que coisa mais linda. Mas sério, velho. Puta, genial. A gente tá falando isso pra todo mundo que tá aqui, assim. São empreendedores. Todos, né? Então, vocês dois têm a ideia, trazem a ideia. E alguém falou pra todo mundo. Todo mundo que sentou com a gente aqui, que tá apoiando o evento, cara, são empreendedores apoiando empreendedores. Isso. Em prol de todo mundo que tá aqui. Esse engajamento cultura, dos patrocinadores, cara. A gente ficou assim. Eu falei, cara, quero dar total atenção pra eles, porque eles acreditam no projeto. Total, né? total. E eles que fazem acontecer também na parte de investimento e tudo mais. Então, agradecer cara, assim. Cara, olha que rolê massa a gente tem. A gente tem uma vila gastronômica assinada pelo Oba Hortifruti, que é uma puta marca que faz o esquema... Referência nacional, né? Referência. É, a gente tem a área das crianças assinada pelo Vila Vivenda, que fez um rolê massa pra caramba. Cara, é, Ferracini, que é parceiro meu, cara, na do Zé, em todos os projetos. Muito bacana mesmo, entendeu? Então, Franca Shop abraçou a causa.
Então, assim, e todos trazendo que... intervenções. Primeira vez que o Franca no... Shopping sai do shopping, a gente falou isso pra Carol. Exatamente. Tava com a gente aqui. Incrível, ele chegar aqui. Primeira vez que o Franca Shopping recebeu a gente também, de receber, sabe, foi interagir. Eles vieram pra cá, eu falei, cara, primeira vez que a gente vê o Franca Shopping no evento. E você já vê que a cabeça dela aqui já trouxe. E o legal é que todas essas marcas não só colocaram o logotipo lá e deram grana pro evento. Não, eles trouxeram algum tipo de intervenção. Que vale muito mais, né? Muito mais. Experiência, né? Que foi o que a gente quis provocar aqui, né? Quando veio a ideia, falou, vai, não sei o quê. Porra, vamos levar o podcast pra lá. É aí chegamos pra galera da produção e falou, o que é isso? Sei lá, vocês que se viram. Como que vai levar o podcast pra lá? Três câmeras, pessoas, iluminação, né, e tudo mais, né? Só vivo pra gente ainda, né? Aqui já tem 10. No nosso time, tipo, umas 10 pessoas. Ah, e tivemos uma putação social do Sicoob, que arrecadamos coisa muito pra legal, caralho. Legal, alimento pra caramba, eu passei. Nós estamos fodidos na semana que vem. Eu não sei o que não vou fazer com esse monte de coisa pra mandar esse monte de coisa pra lá. Aí fugiu pegou, o nome, cara, dela agora. Aqui, de Tassiana. Tassiana. Teve com a gente, ela falou disso, do ingresso solidário. Isso. E eu passei na porta e vi aquele monte de alimento. Falei, cara, que incrível, né? Você vê, ó, o cara trabalhando não para, né, cara? Cara, mas eu acho assim, até pra liberar vocês, obrigado por acreditar na gente. Acho que assim, fica muito claro que com profissionalismo o negócio anda, né? Tanto que a gente quis trazer... A 3B Rec trouxe Thales, Pablo, Ronald, a equipe inteira deles estão aqui. Do Paulo, cobrindo a gente. Meia boa, quem mesmo, cara? Podia ter contratado alguém melhor, né? Então, cara, tá lá, tá dando risada ali atrás. É o que cheguei e tinha disponível. Ele ia começar a filmar o elogio. Perdeu tudo de memória. É quem tinha, né? Queimou o cartão ali de memória, né? Mas obrigado, cara. Muito legal mesmo, cara. Parabéns pelo trabalho de vocês também. Tamo junto. Valeu, tamo junto. Obrigado, irmão. Valeu. Sucesso, cara. Cagão, obrigado. Obrigado, viu? Mano. Irmão, obrigado. Tamo junto, irmão. Obrigado. Tamo junto. Viu? Alô, galera.